Maria. Prazer, Chico. Eu vou primeiro? Opa. Visita primeiro, né? Ô, Dona Maria, a Penha falou que a senhora vai mostrar pra nós uma receita que a senhora aprendeu lá no Paraná, né? Isso. Que a senhora é nascida lá. É isso, eu sou lá. Então, a senhora quer contar a sua vida enquanto a senhora faz a receita ou vai fazer a receita e depois conta a vida? Como que é? Ah, não sei, o que você prefere? Não, se a senhora consegue, enquanto a senhora tá fazendo, ficar uma pessoa perguntando igual eu que eu pergunto, né? Sim, mas eu acho que uma coisa... Não atrapalha a outra? Ah, não sei, é que aí a gente vai concentrar numa outra coisa, né? É, então vamos fazer a receita primeiro? Ah, o senhor que sabe. Não, eu prefiro a receita primeiro, depois... Ah, tá, então. Aí a senhora vai relaxando, depois a senhora conta a sua vida. Então, você tá achando que eu tô tensa? Eu achei que a senhora ficou meio nervosa quando a gente não, chegou. Não, é que a gente nunca foi... Eu fui filmada pela Penha, né? Mas assim, é de casa, né? Eu sou de fora, né? De fora, sim. Depois a gente vai ficar no Brasil inteiro, né? Uhum. Não é só no Brasil também. Vai no mundo inteiro. É, então. Então tem que sair direitinho, né? É. Não, mas pode deixar que eu arrumo depois, viu? Ah, tá. Você vai editar, então? É, a gente edita, a gente faz bonitinho. Então vamos lá. Não vai sair. Pode deixar minha bolsa aqui no sofá? Pode, fica à vontade. Tá bom. Vamos lá entrar na sua cozinha, com licença. Nossa, eu já vi um forno bonito lá fora. É. É, esse forno aqui foi o pai das minhas crianças que ajudou a fazer, né? Aham. Uhum. E aí a gente... Continua. Vocês usam ele de vez em quando? Eu faço pão, né, direto, né? Ah, então. Só faz pão direto? Faço, sim. Nossa, mas então... Aí a gente... Filmar um pãozinho aí fica legal, né, Penha? É, eu já falei de filmar com ela, mas sempre dá um problema. Mas entrou a pandemia também, entrou a pandemia, aí a gente ficou meio com medo, e depois... Aham. Esse é o forninho que eu falei pra você que não vai tijolo, não tem tijolo. Esse só, não tem nada? Você lembra quando fez o Maria Cristina? Ah, foi terra, foi quatro tipos de terra que ele fez. Ah, ele escolheu quatro tipos de terra pra fazer. Isso, aí pôs uns cacos de telha. Aham. E foi fazendo, aí foi um monte de areia e depois ele foi jogando barro em cima, né? Ah, então, primeiro faz um monte de areia. Não, primeiro faz a base, né? A base, isso. É, foi feita a base aqui, essa base aqui. Uhum. Aí quando ele deu uma secada, aí a gente pôs areia e foi jogando esse monte de terra, que era as quatro terras, né? E foi fazendo. Entendi, que legal. Alta qualidade de terra. E quando usa, ele racha, não? Tem que... Não, não. Não racha? Não, não. Porque é só barro, né? E não ele racha. Tá meio... Mas é porque andou molhando com chuva. Uhum. Aí eu tenho direto, tem posto barro nele. Mas ali atrás tem outro furo pra vazar? Ou... Tem. Tem, né? Tem que ter uma chaminé, né? Não, a chaminé é aqui. Né? É ali. Aqui, ó. A chaminé é ali, mas tem outro furo ainda. Tem outra portinha, né? Ah, é tem... do outro lado ali. Ah, tem outra portinha. É, outra porta lá. Daqui você dá pra você ver aqui. Nossa, ele fica duro, né? É. Será que eu consigo ver? Ainda tá escuro demais, não vai dar, não. Deixa tem luz. Não, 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 mas é lá dentro mesmo, não vai ter como, deixa pra lá. É, legal. E aqui as lenhas que vocês têm aqui, é, pá. Aí. Ó, eu gostei, eu gosto de ver lenha, viu? É. Esse aqui tem lenha pra muito tempo, né? Ah, tem lenha aí, ele já foi comprado antes da minha mãe falecer, só que ela já faleceu, já fez 8 anos ontem. Uh-huh. Então, não... Tem lenha de 8 anos? Mas, porque essas lenhas de café lá, tem mais de 8 anos. Lenha de café? É. E não caruncha essas lenhas, será? Ah, não, né? Porque a gente não molha, não... Sei. Quando legal. Molha, aí é perigoso carunchar, né? Uhum. Vamos lá pra fazer a cueca virada? Samara. Onde que vai ser? Vou apresentar a minha última vai lá, bênção. Vai lá. Vem cá. Vai lá. Essa aqui é a minha mocinha. A Samara? É, Samara. Uhum. Nasceu aqui, Samara? A Samara nasceu em Itajubá, né? Itajubá. Você vai ficar junto com a avó pra aprender a fazer a cueca virada agora? Não é vó não, é mãe mesmo. Hã? Ah, é vó? Eu chamei de vó, é. Não, mas já me confundiram. Desculpa. Mas já me confundiram com o menino, sabe? Ele era bebezinho ainda, mas tava lá em Itajubá. Aí o rapaz falou assim, ah, o menino quer um brinquedinho, mas a avó não quer comprar. Mas é por causa dos cabelos brancos. É que você não pinta, né?
É, aí um dia eu tava aqui em Brasópolis, aí a moça falou assim, ah, é sua neta? Eu falei, não, é É filha dele. filha mesmo, É né? por causa do cabelo, né? Vamos lá, Vamos lá? vou arrumar os ingredientes pra nós fazer. Aqui a cozinha? É, aqui é a cozinha. Antes de começar, eu queria que você falasse o que que é que nós vamos fazer e mostrasse os ingredientes. Tá. Tá bom? Nós vamos fazer, uns falam crustoli, mas eu conheço por cueca virada. Lá no Paraná eles falam cueca virada, então. Porque você, a sua família sua era daqui, foi para lá, né? É, os meus pais são daqui. É, e aí foi para lá. Aí foram para lá Você nasceu lá. e eu nasci lá na Ramilândia, próximo de Foz do Iguaçu. E Mas a você gente. não tem sotaque, né? Ah, é que já faz tempo que eu vim para cá, né? Ah, você já voltou faz tempo. É bastante tempo, né? Legal. E aí, chama crustoli ou cueca Cueca virada? virada. Só que E os ingredientes, o que que é? Ah, eu ponho ovo, leite, a farinha e o açúcar. Não Não vai ponho outra fermento coisa, nada. não. E o royal, é. Ah, vai fermento. É, vai o royal. Amasso, deixa descansar um pouco, né? E Ah, tem que fermenta. descansar. E aí depois, aí eu abro a massa e faço os modelinhos, aí eu frito. Tá bom, vamos ver como Aí é que faz então. depois a gente passa no açúcar com canela, para quem gosta, para quem não Sei. gosta a gente deixa sem. Aí ele fala que a cueca suja, né? É. Ah, quando bota canela fica suja. É, com açúcar. Cueca suja. É, cueca suja, porque aí você passa no açúcar com canela. E eu fico, falei brincando, então existe a suja mesmo. É, existe, é cueca virada suja. Seja. Primeira farinha. Primeira farinha. Tem medida, dona Maria Cristina? Ah, eu faço a olho, né? Porque faz tempo que a gente. Já tem a prática, né? É. A senhora botou um quilo, então, né? É, vou fazer 1 quilo. Quando a senhora faz aqui para sua família, para seus filhos, a senhora faz com 1 quilo também, não? É, daí pra lá, né? Ah, daí para mais? Daí pra mais. Ixi, eu tava achando que ia sobrar, então não vai sobrar nada, não. As crianças gostam bastante, né? Então. Isso aí é um copinho de geleia daqueles, né? Não, É, não é, copo de não. massa tomate. Copo de massa de tomate. Isso. Eu Isso aí ponho deve um dar uns copinho 200 ml, mais ou menos. de tomate. Essa é 90 gramas. 190 gramas? É. Um copo e meio que a senhora botou, É, eu então. ponho. Porque para não ficar muito doce, né? Senão ele batuma. Ah, se botar doce demais em batuma. É, em batuma. Deixa eu pegar o royal. Dá uma aqui, umas 2 colheres de É, sobremesa. quase duas. Quase 2 colheres de É. sobremesa. Fazer propaganda da marca, mas. Ah, não, mas pode, não tem problema. Isso, esconder a marca é muito complicado. Não, mas eu acho que quem divide multiplica, né? Tem gente que não gosta de dividir nem receita com o outro, né? Pois é. Eu acho que quem divide multiplica, então a gente não perde. O que é que você não ensina o outro, né? Não tem. Eu já vi que Porque sabe que. a vida da gente é um constante aprendizado. Se você negar o aprendizado para o outro, como é que você vai pegar o aprendizado com o outro também, não é mesmo? Verdade. A gente tem que pôr o meu cabelo tá lindo. Mas se ela tá botando touca só porque tá filmando ou se ela coloca Não, eu normalmente? coloco porque o meu cabelo cai, sabe? Ah, Você tá. vê. Aí é ruim, você vai fazer as coisas. O outro achar cabelo, né? Dá uma olhada aí. Tem não. Faz Fico preocupada. a inspeção. No filme não vai aparecer. Depois o vídeo vai pro Brasil inteiro, né? Pra fora também, que tem o. Não, mas não vai dar pra ver não, o fio do cabelo na Não, sua mas vida. vai que você vai comer e acha, né? Aí eu dou uma disfarçada. Disfarça. Mas eu não ligo pro cabelo na comida. Não, Eu não. tiro e continuo comendo. Mas é aquele negócio, né? A gente limpinho, né? A gente não. A higiene ele faz parte, né? A gente ser pobre sim, mas corpo não, né? E a senhora vai abrir com o rolo depois, isso aí, Eu não? abro com o rolo. Ah. É que eu tinha cilindro ali, meu cilindro perdeu a mola e ficou ruim. Eu vou ter que comprar o outro. Ah, mas dá pra passar no cilindro também. Dá. Que nem se fosse fazer macarrão. Isso, É. exatamente. Lá no Paraná, a turma fazia macarrão? Ah, sim. É. Os gaúchos mesmo. Os gaúchos é que sabem fazer mais. Gaúchos,
os poloneses. Mas só conviveu com esse povo lá? Ah, sim. É. Eu tinha vizinhos lá, que polonês, que ensinou eu a fazer pastel de batata, que eles falam, eu não sei nem o nome. Ai, meu Deus, tem mais coisa então. Tem, você vai ter que morar com nós aqui. Ixi. Mas é assim, eu fiz umas duas vezes só, sabe? É, o pierogi, né, que eles falam. Como é que chama? Pierogi. Pierogi. É. Pastel de batata? É pastel de batata, aí o recheio de massa de ricota. Mas só que quando eu fiz só o recheio de batata mesmo, sabe? Ah, pastel de batata com recheio de batata? Não, é porque a massa é cozida, né? Tipo um nhoque, né? Aí você põe o recheio, põe batata, né? Aí a gente nasceu pobre, né? A gente nasceu pobre. Ah, não tinha, então. É o que você tem, né? Aí já tá no ponto já, não tá não? Tá quase. Mas não precisa botar mais leite aí não, né? Ah, não. Se for mais aí vai ficar... Aí desanda, né? É, desanda. Eu acho fica que muito... foi mais ou menos meio litro. É, com certeza. E lá no Paraná, a senhora aprendeu a falar umas palavras em polonês, não, italiano, alemão? Não, porque aí a gente não... Porque lá tem um costume assim, né? Você convive com as pessoas, mas não é de ficar frequentando muito, né? Não? Não, não é igual aqui no bairro aqui, que fica um na casa do outro. Não vai? Não, lá não. Então, não. E se for, tem que avisar que vai, assim, é isso? Ah, se for, você entra, né? Se você precisar de alguma coisa, aí você vai. Tá de portas abertas pra atender vocês. Ah, mas não fica se frequentando, não. Não, não tem esse costume. Até o pessoal acha que a gente é orgulhoso, não se mistura, mas não é. É o costume que a gente tem. É o costume dele europeu, acho que é mais assim, né? Eu vou pôr um pouquinho de farinha, que ele tá meio grudado. Tá, começou a grudar, né? É. Aí, pra ele não ficar, senão depois na hora de eu fazer, eu vou ter que pôr mesmo. Eu vi que a senhora tá amassando bem, né? Ah, sim, tem que amassar. Tem que sovar. Tem que botar força. Não botar força não, é jeito mesmo, tá? Jeito. Vocês falam sovar o pão, isso aí? É, sovar. É sovar, né, que fala. Isso. E conforme a gente vê que tá grudando, você vai pôr farinha, né? Aí, ó. Tá bom por enquanto, vamos ver a hora que for de abrir. Deixa eu descansar quanto tempo, Maria? Ah, uns 15 minutos. 15 minutos? É bastante, né? Da farinha da pressa também. Depende da pressa da pessoa. É. Você não contou pra ele que eu fiquei com desejo da gravidez do Antônio? Ah, sim. Foi do João? Foi do Luiz. Ah, do Luiz Antônio? Foi. Ah, eu nem lembro. Mas então você eu tem que contar, né? Eu sei que era gravidez de alguém, mas não sei. Eu fiquei com desejo na gravidez do Luiz Antônio de comer a cueca virada dela. Mas você já conhecia, né? Já, ela sempre fazia. Nas rezas, quando tem reza de novena Natal, novena da campanha da fraternidade, ela sempre fazia aqui, né? Na casa dela. Aí ela sempre, depois da reza, tem um come e bebe, né? Uhum. E aí ela fez a cueca virada. Você comeu da suja ou da outra? Da suja. Da suja. Era tudo suja. Aí eu falei pra ela assim, ah, Maria, eu tô com vontade de comer a cueca virada que a Maria faz. Ela falou, vem aqui comer. E eu tava grávida de novinho e nem sabia o que era ainda. Como que é essa coisa de ter desejo assim? Ai, eu não sei. Eu já tive desejo de comer rã. Viva ou morta? Morta, frita. Ah, frita. Porque quando era criança eu comia. Não, viva não. Mas tem gente que quer comer terra, umas coisas assim. Teve uma amiga minha, a Cristina, ela era do Rio Grande do Sul, ela ficou com vontade de comer o sabonete azul, aquele brilhante, tá vendo? Sabão azul. Então. Brilhante, ela contou pra mim. Uh-huh. Esses dias, que eu fiquei com medo do povo tá comendo sabão de cinza, né? É. Aí ela falou assim, ô Penha, eu comi aquele brilhante azul pedido. Pior que de cinza. Ela disse que hoje ela não pode nem ver. Mas disse que ela comeu metade daquele sabão. Na gravidez do filho dela. O filho dela hoje tá velho já. Tá bem. Tá bem, tá vivo. Né? Mas isso aí eu acho que aí é estoletido, né? Porque é demais essa vez. A gravidez assim, é um desejo muito exótico, né? É. Mas sabe o que é? Eu acho que é alguma coisa que tem no sabão, que nem a terra. Eu tem acho, gente é que algum diz nutriente que nutriente falta, nutriente que né? falta não, no corpo da pessoa. Porque quando a pessoa tem vontade de lamber a terra, né? Casa de pau a pique mesmo. Teve muita gente que contou pra mim que lambia quando chovia, deitava né, na cama, assim, da cabeceira, e ficava lá lambendo aquela terra. Sei. Mas é o quê? Falta de ferro no organismo, anemia. E você vai ver, é mesmo? Né? Ó, você vê? Bom, a senhora fechou aí, né? Fechei. Agora eu vou. Vamos dar um tempo. Aí o seu Chico Abelha vai contar o tempo, relógio. Não, eu conto na minha cabeça. Eu tenho um relógio na cabeça. Tem. É. Aí a gente pode conversar enquanto isso, não dá. Eu quero ver seu fogão de lenha, por que você vai falar que não funciona? Ai, ele tá assim, ele tá muito fumacinho, sabe?
Ah, dá muita fumaça. Mas eu quero ver a cara dele. Eu tenho. Eu quero dar prazer pra ele. É, eu tenho que ver fogão, assim, que eu gosto muito. A gente fica mais pra cá, fora a bagunça, gente, pelo amor de Deus. Não, eu não vou reparar agora as pessoas que vai ver o vídeo, eu não sei. Com licença. Ah, essa casa aqui é mais antiga, né? É, essa aqui tem mais de 30 anos, essa casa. Ai, meu Deus, mas aqui que tinha que fazer o negócio, aqui que era o lugar, certo? Aqui tem mais de 30 anos, sabe? Quando a Flora for contar a sua vida, você podia ser aqui, viu? É, a minha vida é aqui, mas como a gente cozinha pra lá, então... Aí aqui eu cozinho feijão, as coisas mais pesadas, né? Mesmo com a fumaça? Torrar café quando eu torro, né? Aí o café, né? Esse aqui é o café? É. E esse café é colhido aqui? Esse aqui foi o pai das crianças que deu. Aí eu limpei, aí eu tava tirando as casquinhas, porque não fica totalmente limpo, né? Mas eu gosto muito de ver fogão de lenha, não sei, ó, só de ver isso aqui pra mim já faz bem, parece. Sabe o que é? Eu acho que é a energia do fogo, né? Com certeza, é a energia do fogo, é. O fogo que faz nossa fome. Eu sou ariana, né? Então a energia do fogo parece que chama a gente, só que... Vou mostrar aqui. Ah. Tadinho da chaleirinha. Chaleirinha tá triste, né? Você viu a mariquinha? Você viu a mariquinha? Então, isso que eu ia perguntar pra senhora. Como que a senhora chama isso aqui? Isso aqui é passar café? Mariquita, né? Eu conheço por mariquita. Mariquita. É. Essa aí eu quase não tenho usado, porque como eu mudei pra lá praticamente só pra cozinhar, né? Cada lugar então, tem um essa nome. Essa aí eu não tenho usado muito. E essa planta alguma coisa aqui, não? Ah, minha irmã que mexe com horta, essas coisas, eu não, de roça não entendo nada quase, sabe? Não? Não, porque mas quando a gente era criança... Remédio de mato? Não, você muito não tem muito pouco. Porque quando a gente era criança, meu pai era caminhoneiro, então nas folgas dele, ele ia pra andar nos lotes vazios lá em Cascavel, né? E aí ia meu irmão mais velho, do meio, e a caçula. E eu ia também, e ele falava assim, tem serviço lá dentro. Vai lá ajudar sua mãe. Então eu não ficava lá. Ah, você não ficava na terra. Não. Então eu não peguei esse amor de plantar essas coisas, mexer com horta, essas coisas, não. Aí é minha irmã que mexe em tudo. Mas da cozinha, então, você aprendeu? Aí cozinha comigo, né? Ela faz. Mas aí, não é que, assim, eu faço, mas é pro meu gosto, né? Não tem. Mas eu comigo, cozinha comigo mesmo. E aí, não. Ó, aqui dá pra ver o paió. Tá nas costas do paió lá de casa, ah, né? Ah, é, lá da sua tia, né? É. Esse paió, se não der jeito nele logo, ele vai montar, né? Já falei pra eles, reformar, mas eles falaram assim, ah, não, vai sair pra herança pra uma só, então essa uma que cuida. Eita. Entendeu? Tá com tia Lígia? É. Não sabe pra quem vai ficar, entendeu? Não foi dividido, fala, né? É, fala assim, né? Capaz mas... que vai andando aí e não vai dividir nada, né? Não, sabe o que é? Vai ficando. Vai. Vai passando, né? Vai passando, vai pulando com a barriga. Porque isso aí não é da gente mesmo, né? A gente não... não a gente não leva no caixão. Não tem, não tem caminhão, o Padre Ramon falou pra nós. Vocês já viram velório cheio de gente. Mas vocês já viram caminhão pra levar as coisas do defunto? Não tem. Imagina se tem, não tem. Eu só olhar um coisinho pequenininho desse tamanho assim, que cabe só o corpo na hora entra. Você não escolhe nem a roupa que você vai vestir. Nem a roupa. Tem uns que querem escolher, né? Deixa escrito, né? Ah, não, é. Tá, eu acho que é meio mórbido isso. Eu também não... Deixa os outros resolver, né? Deixa, ué. Eles que se virem lá depois, ué. Tô nem aí também. Tô nem aí, como diz. Então, mas tem gente... Antigamente, a minha avó... eles falavam da roupa que eles queriam, queria, né? Queria vestir tudo, meu avô. E deixava as coisas deixou, um meu país. Deixou, pra... meu avô deixou certinho. O pai meu pai também falou assim, eu quero ir com essa aqui, sabe? Aí é coisa, né? Agora os outros. Ah, mas é. Ô, Maria Cristina, você é muito nova, né? Você não viu aqueles velórios que te ficavam na sala da casa, né? Sim. Você aqui chegou em casa a ver? Teve. É? Aqui em casa teve. Só não teve do meu irmão agora por causa da pandemia, mas é. Mas costuma fazer então aqui ainda? É. Eu acho assim. O que você acha? A pessoa vive direto numa casa. Depois quando morre, você joga ele lá no velório municipal. Não. É, mas eu achava que nem podia fazer velório em casa. Por causa da pandemia não pode mesmo, né? Mas aqui, pelo menos, os meus parentes foi feito. Foi tudo velado em casa? Velado em casa. Aí fazia aquelas reza cantada, essas coisas, é. Uhum. Mas aí já é a parte quês, né? Porque... Quês? Quês. É.
Fala aí com ele. O Lauro, é. Eu queria muito que o Lauro um dia, se eu entrevistasse ele. Com certeza. Vamos ver se a gente consegue. Mas o Lauro, ele que faz amado, o Senhor Amado, a reza, a oração de joelhos, a oração do Senhor Amado. De joelhos. De joelhos. Ele pede permissão pra pessoa, se pode rezar o terço. Pede permissão pra quem? Pra família. Pra família, pra né? família, se pode rezar o terço, né? Eu pensei e que aí... podia ser pra alma do morto. Não! Né? Não. Não. Ah, não sei, né? Sabe por quê? Porque a gente fala, nós católicos, nós reza a novena os 9 dias, depois que a pessoa morre, a gente reza 9 dias, tem a missa de 7º dia. Mas aí não é pra pessoa que faleceu, é pra família, conforto da família. Uhum. Os 9 dias você vem aqui na casa da pessoa, né? Sei, como foi com o dos tio, né? É uma coisa meio solidária, né? De tá presente. É, entendeu? E aí quando o Roger morreu também. Então é aquilo lá é conforto pra família, saber que eles Entendi. Têm amigos. Como eu falo, eu posso lembrar você, Chico, numa festa de almoço, um jantar, mas eu tenho certeza, Chico, que eu vou lembrar de você num velório, de alguém que eu amo muito e você veio me solidarizar comigo, entendeu? Sei. Você veio dar o seu abraço, o seu carinho. Porque eu falo muito pras pessoas, assim, você lembra quem tava no seu casamento? Ah, eu lembro que fulano tava. Mas você lembra quando fulano faleceu aqui da casa da Penha? Você lembra quem tava? Eu lembro, Chico. Eu lembro mais dos velórios do que em festa. Porque é nessa hora que você sabe aquele companheiro que vai ficar com você a madrugada inteira com você. Não é? É o apoio que você tem. Aí sim, minha história aí é amigo mesmo, de verdade. Você tá emocionada até. Tô. É porque dói, né? É. Dói. Ô Maria Cristina, mas por que você falou que é com eles? Porque você não sabe ou você é de outra religião? Não, eu sou católica. Católica, então por que é com eles? As orações, as músicas, né? E o negócio de enfrentar negócio de igreja é com eles, né? Ela, Mariana, o pessoal que tava na igreja direto. Como ela fala, enfrentar. Mas sabe o que acontece? Antigamente só falava assim, não, tem que pedir pro Lauro vir rezar o terço. Ah. Só o Lauro, Lauro, Lauro. Aí ele falou, gente, eu tenho que passar o cajado pra mais gente. Aí o que aconteceu? Não tinha. Era só o pai da Mariana, o seu Sebastião Macedo, e o Lauro, que eram os dois homens, né? Igual o tio Joaquim com a dona Rosa lá, que faz até hoje. Então, era mais os homens que começava a reza, né? Tanto das novenas, de quando morria alguém, ou Natal, ou né? As campanhas de fraternidade, né? Época da quaresma, então era mais os homens. Aí aconteceu uma época da igreja liberar, né? Para as mulheres também. Tá participando, tá na frente também. Ah, porque teve que ter permissão superior? É, da igreja. É, da igreja sim, né? Para mulher tá. Chefiar essa parte. É, né? Chefiar também. Aí o Lauro, nessa época aí, ele foi colocando a tia Julinha. É, hoje ela é uma rezadeira, reza o terço. Interessante. Canta o Senhor Amado. A Raimunda, que o senhor filmou com o Newton lá. A ela faz também o terço. Hoje mais as mulheradas. Uhum. Homem, você pode contar nos dedos que vai. É, a mulher que. As mulheres tá mais que tá, mais em oração hoje, né? Assim, pra rezar novena de Natal, campanha de fraternidade, ou quando alguém morre, é as mulheres agora. Né? Mas aqui na nossa comunidade ainda tem assim, de velar em casa. Né? Não tá tendo mesmo, como a Maria tá falou do nosso agora, primo. Por causa da pandemia. Por causa né? da pandemia. Mas muita gente quer velar em casa, não por conforto, às vezes, né? Do defunto lá não vê mais nada. Mas da família, né? Ah, mas eu acho que, sei lá, a alma talvez esteja de alguma maneira ali, não tá? Não, você... é. Não. A gente não sabe, né? Não. É, eu falo assim, a minha comadre ela fala e eu também falo. Quando fala assim, descansou. Descansou é que assim, descansou. Você cortou o vínculo com a terra. Com a matéria cortou aqui. Cortou isso, é. Agora é só lá com o Senhor, o Todo-Poderoso. Descansou. É bonita essa palavra, descansou. É. Entendeu? A minha comadre, Mariana, ela fala assim, por que que, se, por exemplo, se a pessoa morreu, por que que ela vai ficar vendo as coisas que tá aqui na terra aqui? Pra ela ficar mais perturbada, se um filho, por exemplo, eu já sou mãe, ficar lá vendo meu filho fazendo uma coisa errada, minha filha fazendo uma coisa errada, ou minha mãe, meu pai, briga, discussão. Entendi. Então, que quando fala descansou, é porque cortou o vínculo completamente daqui, porque Deus não quer isso. Imagina, você já tem uma vida tribulada aqui na Terra, aí você morre, você vai ficar mais tribulado na Terra que você não pode ajudar aqui, você não ajudou aqui. Você não tinha, né? Não tinha. Lá agora que... lá que você vai. Ah, não. Aí não tem. Aí... Agora, os espíritas falam diferente. Eles falam que se as pessoas que ficaram não parar de querer ficar ligada lá, a pessoa fica sofrendo lá. É, fica ligado, né? Isso os espíritas falam. Fala, é. Ah, mas aí a religião deles, né? Eu respeito. É. Né? Mas a minha é assim, eu falo. É,
A gente, eu respeito todas as religiões, eu amo todas as pessoas de toda a religião, não. Mas faz do seu jeito. Nós faz do nosso, né, Chico? Aí. Você faz o seu, eu faço do meu, e nós não se gosta? Opa! Nós gosta ali, nós não é? Se gosta muito. Se gosta muito, aí. Entendeu? Então, quer dizer, o Deus seu e o Deus meu é um só. Né? São vários os caminhos, e né? São. E eu gosto de todo mundo. Tem muitos espíritos que se conversam comigo, os evangélicos, Jeová. Eu adoro todo mundo. Ah, você não vale, viu? Ô Maria Cristina, já passou 15 minutos. Quer ir lá? Vamos. Quer ir lá ver? Vamos lá. Vale. Vamos lá. Olha o relógio, viu? Não, eu não esqueço. Ah, você tá contando na câmera lá? Não, não tô. É na cabeça. É na cabeça, meu relógio biológico. Ah, sim, tá. Eu sou meio diferente, viu? Mas é assim mesmo. Abelha não é muito normal. Você é meio hippie, né? Meio hippie. Não é? Eu conheci uma amiga. Ela era meio hippie. E ela falava essas coisas mesmo, igual assim, não sei de você. Ah, é? Ah, então eu devo ser hippie mesmo. Vai ver que eu sou hippie. Meio hippie, quer dizer que é inteiro, né? Você então, gostou dessa, hein? É. Meio estragado quer dizer que tá estragado. É. Então, é. Você tá filmando sua receita, Penha? Não, eu tô filmando assim algumas partes que o povo fica curioso saber o que você faz. Ah, mas você não vai botar o vídeo da receita inteira? Não, né? Não. Depois outro dia ela faz pra mim, só pra mim. Olha lá. Povo, nós vamos comer cueca virada hoje. Nunca comi esse negócio. Diz que pode comer limpa ou suja. Aguardem. Gente, olha, você vê, ó. O açúcar ele verte a água, tá vendo? Olha só. Paranaense, hein, gente? Ó. Ah, é? É. Você tem preferência, então? Ah, eu quando eu vou no mercado, eu acho marca paranaense, eu compro. Ih, é bairrista, essa aí é bairrista. É pra recordar, sabe? É pra... Eu bolacha pra criança, eu compro só da Ninfa, que é lá do Paraná. Olha só. É lá perto de onde eu nasci, lá de Medianeira. Assim, é pra recordar, né? Que a gente tá aqui. Faz tempo que a gente não foi lá. Minha irmã ainda foi lá esse ano, né? Mas eu não... Faz 20 anos que eu não vou pra lá. Você tem saudade, então? Ah, sim, com certeza, né? Porque a minha raiz tá lá, né? Os amigos, então, a gente nasceu lá, né? A casa que você cresceu lá, qual que jeito era, de madeira ou não? A nossa era de tijolo. De tijolo. Mas eu morei em casa de madeira, sim. Tem muita casa de madeira, né? De tábua ainda lá, né? Agora a madeira tá mais cara, né? Então o pessoal tá preferindo fazer de broco pra poder... De tijolo. Essa casa aqui foi feita com tijolo paranaense. O quê? Foi. Mas como assim? Ah, o seu pai era caminhoneiro. É, o pai trouxe. Quando nós mudamos pra cá, ele comprou o tijolo requeimado. Gente do céu, mas ele trazia tijolo do Paraná pra cá? Trouxe tijolo do Paraná pra cá. Nossa. Aí construiu da porta pra lá. E essa parte aqui já é broco. Mas, a casa nova ou a casa velha? Aqui, bem. Essa nova aqui? Essa aqui. Uau. Que isso, gente. Essa é... Agora, porque assim... Tem carga muito mais valiosa do que trazer tijolo, né? Sim, é pesado. Mas é que eu já trouxe mesmo pra construir, né? Porque o tijolo aqui era mais caro, né? Então ele aproveitou, como ele já tava vindo embora mesmo. Aí nós pusemos a mudança em cima dos tijolos. Ah, é? É? Olha. Ah, veio até a árvore de lá, Chico. Árvore? É. Essa arvinha ali perto da garagem. Ah, vou mostrar a árvore então. É, depois eu mostro essa. Mas veio muda, então. Ela veio, era pequenininha, assim. É árvore ornamental, só que aí nós não fomos podando, ela... Que árvore é? Como é o nome dela, você sabe? Olha, lá eu não sei o nome, mas é parecida com a cipreste daqui, sabe? Sei. Ah, é do tipo do cipreste. É, tipo dele. Só que eu não... Só que não conseguiu fazer muda dele aqui, não, sabe? Ô, Maria Cristina, se fizer essas duas levas aí pra... Já tá bom, né? Eu vou comer dois.
Quer que eu frite esse aqui e aí depois eu guardo o resto. É, então, isso ia perguntar, dá pra congelar essa massa, guardar na geladeira? Olha, eu nunca fiz pra congelar, porque aí eu já faço. Você já faz pra fazer mesmo, né? Tá. E o óleo tem que estar quentinho? Ah. Eu tô vendo não, que não, né? Muito quente não, porque senão ele queima, ele fica cru por dentro, né? Então pode botar no óleo frio do jeito que você tá não, fazendo. Não, é. Morninha. O óleo começou a mornar, você já põe, sabe? Começou, o óleo tá frio ainda. É, mais ou menos. É. Tá muito frio, não. E aí ele tá pronto quando ele tá moreninho. Isso. Começa a morenar. É, eu gosto bem moreninho, né? As crianças aqui comem do jeito que sair, né? Não tem que reclamar. Aí já começou a soltar as bolinhas. As crianças comem do jeito que sai, porque às vezes a gente erra muito também, sabe? Passa do ponto. O que, como que é passar do ponto? Que ah, fica bem moreno, bem moreno. Ah, passa do ponto na, na ah, tá, não é a massa, é, é a fritura. Não, massa, não. Eu gosto mais moreninho. É, acho que fica mais gostoso, né? Sim, ele fica mais... Ele fica crocante? Fica. Eu vou sujar algumas e vou tirar algumas, sim. Legal. Samara tá só esperando aí, né? Ah, imagina que não. Você sabe fazer isso aí, Samara? Não? A mãe deixa você vir na cozinha, assim, cozinhar? Eu ainda não peguei ela pra ensinar as coisas não, sabe? Mas eu, às vezes ela pega com a tia dela e ela vai fazendo as coisas. É, mas só de olhar tá aprendendo, né? É, só que eu tenho medo do fogo, mas ó, pra você ver. Quando o Roger era vivo, eu ensinei ele a cozinhar. Ele tinha o quê? 9, não tinha 9 anos. E ela tem 10 já e eu ainda não ensinei ela. Assim, mas... Tudo foi... bem, né? Vai entender, né? É. Os motivos. Mas eu não sei, sabe? A gente... Mas por que que você quis filmar? Vamos ver se a Penha falou uma coisa pra mim, vamos ver se é a mesma coisa. Por que que você quis fazer o vídeo? Ah, minha irmã falou, né? Pelo menos fica uma recordação pra quem gosta da gente, né? Quem gosta, fazer o quê? É. A Maria é muito sincera, viu? Mas eu acho que eu preferia falar a verdade pela frente do que depois falar por trás, não é mesmo? É, dá trabalho ficar escondendo as coisas. Não, mas a hora que eu fui pra conversar com as duas, né? O povo gosta de ver mulher trabalhando, né? Vamos provar? Pode. Você filma? Filma aí, Penha? Filma. Por favor. Não, peraí, eu quero que a Samara prove também. Vai lá, Samara, perto do Chico. Ó, vai lá. Pega você primeiro, as crianças primeiro. Chama o Silomar também. Vai lá, chama o Silomar. Fala pra ele. É um bolinho de chuva, né? É, tipo um bolinho de chuva, só que a massa é mais dura. Então, a massa é mais dura, só. É, a massa é dura. É que o bolinho de chuva é mole, né? A colherada, né? É. Nossa, será que vai ter... O bolinho de chuva é massa mole, né? É, massa mole, é. Vai na colher, né? É. Já. Isso aqui eu já ia botar um monte de coisa dentro. Doce de leite, goiabada. Qualquer coisa, é. Queijo. Oh, esse aqui é melhor, com a suja é melhor. É? Fazer o quê? É isso, obrigado. Gente, é uma delícia esse negócio. A primeira vez que eu escutei falar foi a Val, que é paranaense também. Ela fez um pão, fez suan com abóbora. A Val lá de Caraguá, um abraço, Val. Ela falou de cueca virada e eu esqueci. Quando a Pê me falou hoje, eu falei, mas eu já escutei esse nome aí. E hoje a Dona Maria Cristina fez pra nós. Ô, Dona Maria Cristina, muito obrigado. Ah, de nada. Eu não vou dar um abraço porque nós estamos na pandemia e é melhor não chegar perto, né? Não, e depois nós dois somos do grupo de risco, né? Você é por causa da idade e eu por causa da gordinha. Ah, é verdade, é. Pode ser gordinho mesmo. Mas o risco passou longe aí. É? Agora você tem, você não vai provar? Uhum. Eu vou. Deixa o Chico depois comer. Depois você leva a massa pra... Você dá... Vai lá. Ai. Não, mas não é a sua fritura, mulher de Deus. Quer frito mesmo? Então não é frito. Ah, você conhece, né? Uhum. Saiu bom? Uhum. Pra mim tava ótimo. E você, Samara, tava bom? Uhum. Delícia, né? Legal. Muito legal. Maria Cristina, obrigado. De nada, Chico. Agora, se você tiver tempo e paciência, vou contar um pouquinho da sua vida. Quer arruma a cozinha aí, tira as coisas. Vou guardar a massa. Pro gato não vir aí pegar, né? Vou guardar pra fazer mais. Depois nós fazemos o resto. Tá bom. Essa massa. Eu queria sentar lá do lado daquele fogão lá. Pode ser?
É o mais bonito que tem. O mais bonito. Sim, é igual ficar na minha casa assim. Imagina, tem gente que nem casa tem, minha filha. É o que eu falo pros meninos. Falo assim, olha gente, vocês têm que dar graças a Deus. Claro. Porque tem muitos coitadinhos que não tem nenhum grão de arroz, nem um grão de feijão pra comer. Nós tem de comer, tem teto, tem saúde, tá funcionando. O importante é a saúde, né? O dinheiro a gente não tem, você tem na saúde, né? Eu não vou te falar que não tem dinheiro, não. Porque não. Como que a gente compra as coisas? Não, sim, dizer assim, não tem dinheiro sobrando, é só o básico, né? Você até o conforto, né, tem. Porque dinheiro, acho que sobrando ninguém tem mesmo, né? Só os grandão aí, né? Ah, é os grandão aí. Grandão, deixa eu ficar mais alto aqui. Nós grandão, não, porque nós temos que falar, né? Mas não pode falar sempre o não, não foi? Então, isso que eu acho. Não, a gente tem que afirmar, né? Não, a gente tem, né? Eu tenho bastante, agradeço. É, agradeço, E tenho pra dar se alguém precisar. Também. Verdade, é. Eu gosto de falar sim, eu prefiro falar. É, porque o não a gente já tem. Então, é. Não, não perde nada. Né? A palavra não é muito ruim, né? É forte, né? Eu acho. É forte, mas tem hora que você tem que falar, né? É. Verdade, mas algumas palavras não. Entendeu? Ah, eu não tenho saúde, eu não tenho. Eu não tenho tempo. Entendeu? Tem uma moça, né? Culinarista, a Tati, ela faz bolo. Ah, tá. Tem um canal também. É. Ela fala, a gente nunca pode falar que não tenho condições. É isso, é nesse sentido nesse que sentido, eu falo com a senhora, né? É, eu não. É. Parece que atrai, né? Atrai. Não, não tem, então, já vou fechar uma porta. Vou fechar, então, com os mosquitinhos, fazer a festa. Legal, vamos lá aqui, no fogão. Olha o que ela faz também aqui, ó. O que é isso aí? É o broto de bambu em conserva. Ah, broto de bambu. Aprendeu no Paraná também? Não, esse é aqui mesmo. Esse foi aprendido aqui. Esse aqui nós aprendemos com os parentes, né? Ah, é. Legal. É que nós que come, né? Aí esse aqui também aprendeu. Ah, porque o embigo também eu já aprendi aqui, né, lá no Paraná, quase não tem. Não tem essa coisa, né? Pode comer. Ah, tem, eu vi. Eu vi você pegando. Aqui o crochê dela, ó. Ah, o crochê? Quer mostrar? Quer mostrar, Maria? Pode. Pode mostrar sim. Essa clara que eu fiz pra minha mãe quando ela viu. Nossa, bonita, né? Isso aí é com linha. Esse aqui é linha. Eu gosto de trabalhar muito com linha, Cleia. Aham. Como é que chama a linha? Marca, mas eu gosto muito de trabalhar com linha fina. Fina? É. Eu tenho um outro ali, eu vou. Samara vai lá no armarinho da linha. Pega aquele vermelho e amarelo. Isso é a turma? Lá no outro quarto. Vermelho e amarelo. Na primeira porta. Isso aí eu uso linha Cleia. Barbante eu até faço, mas eu prefiro a linha fina. Se a turma quiser encomendar, a senhora faz, então? Ele fica mais delicado, né? Então, foi? Se a turma quiser encomendar, a senhora faz? Ah, se tiver encomenda, só não sei qual preço, né? Aí eu tenho que ficar pedindo pros outros, né? Quando você cobra fazer tal coisa? Isso é um chale? Não, isso aqui é trilho de mesa, eu fiz pra minha trilho irmã. De mesa? É. Eu fiz três jogos desse aqui, três desse aqui. Eu fiz um pra mim. É desenhadinho. É. Pedacinho por pedacinho, gente. Ó, que faz. Pra montar. Esse aqui você vai fazendo os gominhos, depois você faz a roda. E como que a senhora aprendeu a fazer isso aí? Esse aqui eu aprendi lá no Paraná no começo, né? Você vê, a gente vai. Tinha uma amiga minha que ela fazia um pouquinho e ela me ensinou. Ô, Maria Cristina, vamos começar pro seu nome completo? Como que é? Meu nome é Maria Cristina Gomes. Gomes. Isso é o nome de batismo? Não, né? É, o nome de batismo. De batismo. É. Onde que a senhora nasceu? Eu nasci em Ramilândia, Paraná. A data que a senhora nasceu? 3/4/72. 72. E o lugar que a senhora nasceu era roça ou era cidade? Ah, é cidade. Era uma vilinha, né? Que estava começando, porque até hoje a cidade mesmo tem 40 anos ainda. A cidade não tem 40 anos, mas ainda a senhora tem quanto? 40 aí? Eu tenho 48, mas é que ela foi emancipada em 91, 92, eu acho. Né? Então ela era distrito de algum lugar? Era vivinha, né? Eu sei que a primeira eleição, o Roger era pequeno, tinha um... Toma. O que é esse barulho aí? Tá pegando a água aqui, ó, Maria. Tá saindo água. O filtro não fechou, filho. Ah, acho que não fechou. Ui, ui. Ai. Vai sair. Pegadinha com o chifre não pode, né? Não, eu não tenho problema. O problema é a câmera. É equipamento, né? É o equipamento. Não é barato. Eu posso enxugar. Não. Aí,
Ah, é. Não, lá era uma vila, né? Era uma vila. Emancipada mesmo, foi faz pouco tempo, não tem muito tempo de emancipação. Que jeito que era lá o lugar, assim? Quantas casas tinha mais ou menos? Ah, era poucas casas, era tipo gato pingado, né? Um aqui, outro ali, não era muito. E que muito a casa de vocês, que jeito que era? A nossa mesmo era lá em Cascavel, né? Que nós morávamos de aluguel, né? Então cada tempo tava numa casa. Mas peraí, a senhora por que a senhora nasceu em Ramilândia, então? Porque a minha mãe morava lá, né? Eles moravam lá. Mas a senhora não cresceu lá? Não, eu fiquei até 5 anos só. Ah, mas então eu quero saber esses 5 anos ali, esses que jeito anos, que era, então, que o pai fazia. Era casa de madeira, mas era poucas casas, assim, não era muito próximo uma da outra, né? Você tem memória desse tempo lá? Eu tenho, assim, brincando no terreiro. Essas memórias que eu tenho, né? Fazer poesinho de chuchu. E até as memórias pouca mesmo, né? Mas e assim, o pai e a mãe faziam qual trabalho? Ah, o pai já era caminhoneiro, né? Então ele não parava muito em casa? Não. Não? Ele é, da história, ele é praticamente a mãe que criou a gente, né? Ela foi o pai e a mãe, né? Uhum. E ela que educou só, e ele só dava o dinheiro, né? Uhum. Então, era. Aí quando nós mudamos para Cascavel, aí já era casa nossa, né? Era casa de bloco. Lá na Ramilândia era casa de madeira. A última, onde a Laura nasceu, é de madeira. É de madeira? Era de madeira. Então, vocês são quantos irmãos? Nós somos 4. Quatro. Do pai com a mãe. Uhum. E um que só do pai. Só do pai. Isso. E a senhora é a terceira? Eu sou a terceira. A terceira filha, isso, né? Então, com quem que a senhora brincava quando a senhora era criança? Isso já em Cascavel, né? Em Cascavel aí a gente brincava com a Marlene, com a Célia. Mas quem que eram essas pessoas? Ah, já era os vizinhos lá. Ah, é vizinho. Vizinho, não era conhecido. E aí não era roça lá? Não, era loteamento, né? É um bairro, né? Igual em Brasópolis, onde você mora, não sei, né? São Francisco, né? Mas assim, é cidade. Já era cidade, só que é um bairro afastado, né? Bairro é afastado. No centro da cidade. Uhum. Aí, mas quando eu mudei em Cascavel, tinha poucas casas, mais lote vazio do que... Uhum. Que era bem 78, assim. Então... Mas tinha, a mãe não tinha uma horta, um jardinzinho que ela cuidava de planta, né? Não, no lote nosso, né? Plantava, né? Mas era... O que vocês plantavam lá? Ah, plantava couve, as coisas que nós usávamos. E o meu pai, quando estava de folga, ele plantava nos lotes vazios, milho, batata doce, inhame, amendoim, o que tivesse, né? Mas era um lote grande, então? É, os lotes vazios, né? Porque... Outros? Era dos outros. Aí depois chegava, né? Falava assim, ah, não, tá plantando, tá cuidando do lote, né? Então, pode plantar. Mas... Aí a gente plantava. Eu nunca plantei, né? Porque eu ia, eles falavam assim, vai lá ajudar sua mãe. Então, mas eles plantavam junto com meu pai quando ele estava ali fora. E o que que a senhora brincava com as vizinhas quando era criança? Ah, era direto, mãe, caçador, pique-esconde. Caçador? Como era? Caçador é a queimada daqui de Minas, né? Ah, a queimada. É, a queimada. Então, pique-bandeira. E aí vai, né? E boneca? Aquele negócio de salada mista lá, não sei nem o que que é, né? Mas... Não sei o nome da brincadeira, né? Essa aí eu não conheço, não, salada mista. Ah, é que você tampava o olho da pessoa e às vezes, né, já tá namoradinho, querendo namorar, dar uns, né? Beijinho. É, não, assim, beijinho no rosto, né? É. Antigamente era mais recatado as coisas, né? Não era tão aberto, né? Não era mais ousadia, né? E agora não. Agora se bobear, já tá feio o negócio. E boneca, a senhora brincava? Brincava. Eu tive duas na minha vida, né? Que eu me lembre. Só tive duas. Que foi comprada já em Cascavel, né? Então, eu ganhei um do circo, que a minha mãe escreveu carta pro circo, eu fui sorteada, eu ganhei. Ah, é? Era aqueles bonecão, bebezão de plástico, sabe? E foi o que eu ganhei. Aí eu tive duas que a minha mãe comprou e que eu ganhei do circo, que foi sorteio. Mas a casa de vocês, só falou que era de cimento, então tinha água dentro, água encanada, banheiro dentro. Não, poço. Ah, o poço, tinha poço? É, poço. Não era... Não era água encanada. O banheiro também era a patente, né? Não era... Patente que fala é o banheiro lá fora, uma casinha, né? É, uma casinha lá fora que fazia o buraco e fazia a casinha em cima, era a patente. E vocês tinham... Água encanada não tinha, era só no poço mesmo.
Energia elétrica vocês tinham, não? Tinha, lá tinha. Tinha. A energia tinha. Mas então você lembra de televisão, rádio, tinha em casa? Televisão, meu pai comprou bem depois, acho que já era quase 80, o ano 80. 1980. Né? A gente assistia no vizinho às vezes, né? Mas muito difícil também, né? Porque a gente criança já viu, né? A mãe não deixava ficar muito... Fora, né? Ela falava assim, não, cada pintinho seu galinheiro, né? Pra não ter confusão também com os pais, né? Mas e rádio? Vocês tinham rádio ou não? Meu irmão... Meu pai comprou uma vez. Mas tinha, era um assim, pequenininho da Motorrádio. E era o que tinha. Mas aparelho de som, essas coisas não. Era esse radinho que tinha. As roupas vocês compravam em loja ou como que era? É. Antigamente era mais difícil comprar usada, né? O pessoal não usava, não tinha essa frequência de pegar e doar, né? Então era comprar, mas era... Mais barato que tinha, né? A mãe não fazia roupa? Não, porque ela tinha máquina, mas ela não aprendeu a costurar, né? Mas a mãe ficava em casa cuidando de vocês? Cuidando dos filhos, e o meu pai viajava para sustentar a família. Meu irmão mais velho foi trabalhar logo, né, para poder ajudar. Então, né? E escola? Ah, eu fiz lá, normal, né? Cada um estudou. Ninguém ficou sem estudar. Até que ano você estudou? Eu fiz os primeiros anos de segundo grau, mas eu não consegui terminar, porque toda vez que eu entrava, eu engravidava, né? Então, não podia terminar, né? Ô Maria Cristina, quando você morava lá no Paraná, você tinha... era criança ainda, né? 10, 12 anos, o que você imaginava que ia ser sua vida? Ah, a gente nem pensa, né? Porque naquele tempo, o pessoal não ficava fazendo planos, né? E a gente era buscar lenha, fazia as coisas pra mãe, porque lenha a gente buscava. Ah, vocês cozinhavam na lenha, então? É, lá era, porque naquele fogão econômico, sabe? Uhum. E não sei se lá onde você mora. Econômico é aquele de ferro? É. Sei. O nosso era daquele. Aí eu ia buscar lenha na serraria, era tipo daqui lá no trevo. A gente ia buscar longe. Ia eu, a dona Maria, mãe da Marlene, com as meninas, né? Mas vocês traziam dentro de um saco, não? Como que era? Ah, fazia o feixe e trazia na cacunda. Porque era da serraria, então era tudo uns pedaços desigual, é, né? É, aí tinha toquinho, quando ele jogava o resíduo, né? Toquinho, então o que você achava lá, você trazia, né? Então, era aí, mais... quando era toquinho, você trazia no saco. Quando era lenha mais comprida, aí você amarrava o feixe e trazia. Amarrava com corda, alguma coisa? É, com corda. Vocês tinham sapato, não? Tinha. Assim, não era muito, né? Mas era conga, né? Conga? Era conga. Mas como você fala não era muito? Ah, não tinha não diversos assim, pares? Não era assim, tem gente que tem, né? Uma coleção inteira, né? Mas a gente tinha o quê? Poucos, né? Acabava aquele, comprava outro. Não era uma coisa assim, de dizer... extraordinário, né? Ter bastante pra... Porque hoje você pode escolher, né? Hoje você vai lá, fala, hoje eu vou sair desse jeito, amanhã eu vou sair de outro jeito. Naquele tempo não tinha isso, não. Naquele tempo era conga e o que chute só pros meninos, né? E as meninas eram conga. Aí a mãe lavava roupa no tanque, não? No tanque, na mão. Na mão. Sabão vocês compravam? Comprava. Então, você falou que morava perto de vizinhos, que eram poloneses, italianos, sim, alemães, né? Eu queria saber a comida que vocês comiam e o que, que vocês aprenderam com esse povo, né? É, a comida normal a gente... O nosso mesmo é o básico, né? O arroz, feijão e mais assim... Preto, a gente o arroz preto. Coisa, o né? Feijão preto. É, o nosso era vermelhinho, né? Nós não... Ah, vocês não entraram nessa comer feijão preto? O nosso era branco mesmo, mas o pessoal, a maioria era preto. Teve uma época mesmo, quando eu tava grávida do Roger mesmo, teve uma escassez de feijão branco, que aí era só preto mesmo, aí você tinha que comer, né? Aí você fala o branco, é esse carioquinha? É. Nossa, você chama de branco? É, o branco. Não é o grandão branco que não põe na... Que eles põem na... Caçulê? Não é caçulê, não. É a dobradinha. Ah, a dobradinha, é. É, então, isso. Não. É o feijão carioquinha mesmo. E carne, o que, que vocês comiam? Ah, é o frango, né? É o... Criado em casa mesmo? Lá nós tinha. Mas a minha mãe não matava, né? E aí tinha que pedir pra minha madrinha matar, então... Aí o pessoal roubava também, né? Então, porque não tinha cerca, não tinha nada, né? O pessoal invadia, roubava, então... Mas mais era do mercado, né? O frango branco de grande. Porco vocês tinham, não? Não. Não? Não, lá não cria, né? Geladeira vocês tinham, não? Não, também. Também não tinha geladeira? Não, nós fomos ter geladeira, foi um pouco antes de nós ir embora, lá pra 83...
Então, e o café da manhã, o que era de vocês? Ah, era o café com leite. Café com leite, mentira, né? Era o pão e o café mesmo. Café. É, o pão era caseiro, né? Vocês Era, faziam, a mãe fazia o pão. Minha mãe fazia. De trigo mesmo, de farinha isso. de trigo. Farinha de trigo, normal, né? O açúcar. O açúcar, óleo, sal e. Não, mas o açúcar, qual que era o É, o açúcar? cristal mesmo. Cristal. É. E de planta, assim, que a mãe plantava, o que que vocês comiam do jardim de vocês da Ah, horta? que era couve, né? É o que tinha, né? E quando o pai plantava, tinha milho, tinha outras coisas, inhame, né? Então, mas a gente passou muito perrengue lá, sabe? Fome não passou. Mas teve uma semana que o pai foi viajar e ele mandava dinheiro, porque não tinha conta no banco, meu irmão era de menor ainda. Então ele mandava pro supervisor dele, falava, ah, eu mando pra você, depois você leva lá pra ele, né? E passou, ele atrasou de mandar. E foi passando, né? E as coisas acabou, o que, que nós fomos fazer? Comer inhame, batata doce. Aí a minha irmã achou uma batata doce grandona assim, foi a alegria dela, sabe? Aí ela fala pra eles assim, olha, nossa, quer ver a minha alegria? Foi até achar aquela batatona. Mas a fome a gente não passou, mas tem hora que você passa o apuro, né? No... Agora hoje todo mundo tem as coisas, ainda fica renegando, né? Então... Ô Maria Cristina, e aquelas plantas, né, que eu gosto de falar nos vídeos? Taioba, caruru, serralha. Então, lá tinha radite. Ah, o É o radite. radite. Lá nós comíamos radite com polenta, porque a minha madrinha era gaúcha, né? Uhum. Então nós comíamos o radite com polenta. Você gosta de radite? Eu gosto, mas aqui a gente quase não acha, né? Esses dias eu achei um pezinho lá longe, lá. Falei, pra não adianta nada um pé, não dá nem pra. Mas aí ia longe procurar o radite, sabe? Vocês iam longe, né? Aí ia longe. A radite, ingá, quando era molecada. Ingá, fruta, né? É. Aí ia longe pra procurar. Serraia, minha irmã pega, quando acha aqui no vizinho, né? É. Porque o nosso terreno aqui ele tem mais tiririca, né? Então ainda não. Mas você sabe que tiririca come batatinha também, né? Eu nunca fiz. Eu vejo você falar nos vídeos, mas nunca provei, não. Eu ainda preciso fazer para mostrar pra turma, viu? É, você tem que fazer o seu lá, né? É. O vídeo seu pra gente ver. Se você não morrer, ele é pra comer. É, né, Bem? Obrigado. É, entendeu, Chico? Se o seu Chico comer, não abelha, morrer. A abelha cobaia. É. No médico Chico é corajoso, né? Não, sou curioso. Não mata, engorda, né, mas. Não matou, tá quase matando. Tá quase matando, então. Não. O magreza castor. Mas é só pra zoeira mesmo. Mas as plantas que a mãe plantava, era não plantar uma alface, um brócolis, Sim, couve-flor. Lá sim, é couve, tinha couve. Mais couve. As coisas da horta, assim, normal, de casa, assim. Não, mas então, é isso que eu queria saber. Qual que era o normal de lá? É, couve. Alface às vezes tinha, mas era de mais difícil, mas era couve mesmo. Era mais couve? Mais couve. Então acho que era herança mineira, né? E aí a serraia já tinha mesmo, né? Então... Radite e o também radite achava. A gente já procurava. Almeirão eu, tinha. Cebolinha, almeirão. Eu nunca vi a mãe plantando almeirão não, mas... Nós plantava depois, quando o pai já ficou mais em casa, aí nós plantava lá. No terreno, dentro do lote nosso. Ô Maria Cristina, você tá com quantos anos? 48. 48, né? E aqui você, o que que você faz? Como que é a sua vida aqui em Minas? Aqui? É. É que você tem visto aí, eu sou dona de casa, É, né? cuidando E dos eu filhos. pego pensão das crianças e É. a gente faz uma coisa ou outra para aumentar a renda. É isso, é coisa de casa. Sei. Mas e você não põe a mão na terra, então, pelo visto? Eu não. Mas você É, não eu não tem peguei esse vontade? amor, né? A minha irmã, meu irmão, eu não peguei esse amor da terra, sabe? Sei. Porque eu ia pra fazer, meu pai falava, não, vai ajudar sua mãe lá dentro. Então eu não peguei esse amor. Mas ela não, ela faz o tudo na roça, isso é falar. Ela já escovou café, já apanhou café. Eu apanhei café uma vez, mas negócio de roça pra mim eu não. Eu Não, não. né? Então, tem alguma coisa ainda que você quer realizar na sua vida? Tem algum sonho, alguma coisa que você gostaria muito de fazer? Ah, sei, sabe? Eu nem faço planos mais, né? Eu fazia planos quando tava tudo aí, né? Mas aí minha mãe morreu, meu filho morreu, aí tem esses anjos, o que eu quero, que eles se tornem pessoas de bem, né? Porque o Roger morreu, mas ele foi uma pessoa de bem, foi honesto, trabalhador, ninguém tem o que falar mal dele. E eu quero que os outros também sigam nesse caminho, né? Então eu acho que o meu plano agora, meu sonho agora é educar eles, né?
Então a gente trabalha para isso, né? Legal. Ô Penha, oi. Tem alguma coisa que você já conversou com ela que você lembra que vale a pena nós entrar nesse assunto? Ela gosta de flor. Gosta de flor? Ela gosta de mas, flor. Então você põe a mão na terra. É, ah, eu planto, eu tenho ali umas florzinhas ali. É? Tem as florzinhas, imagina se não tem. Eu tenho as florzinhas. Tem bastante? Tem. Vamos mostrar a árvore então que veio do Paraná na mudança? É. A minha florzinha tá aqui, você quer? Ah. Vamos olhar, claro, o povo quer ver flor. Quer ver flor, mas não tem flor. A flor tá sem flor? Tá sem flor. A Penha tá mostrando aqui, ó. Ah, é. Vocês verem. Isso aqui é uma relíquia. É. Só não pode abrir pra mostrar dentro como que é? Ah, não. Não tem nada dentro, só entulho, só os calçados velhos. Que... Mas como que funciona dentro? Não tem um mecanismo dentro? Ele tinha um batedor, né? O batedor até se perdeu já. Ah, não tá aí mais. Não, não tá. Trouxeram do Paraná isso aí também? Esse aqui é paranaense, esse aqui. Tá servindo de baú. É. Tem um monte de calçada aqui que eu vou ter que pôr. Eu falei, queimar eu não posso, né? Tem que pôr pra jogar fora. Então tem que pôr no lixo, mas vai juntando. Mas como que usava essa máquina? Era batida à mão? É, você ligava aqui, ele tinha o batedor, igual um tanquinho mesmo, só que ele... Ah, mas liga na tomada? Era na tomada. Ah, eu pensava que era na mão isso aí. É um tanquinho, funciona igual um tanquinho. É, tipo tanquinho. Mas não seca a roupa então, não, né? Não, não, é só pra bater nisso. Uhum. Legal. Aqui tem uma chaleira, esse aqui é do Paraná também? Essa aí é daqui mesmo. Essa é daqui. Chaleira velha. Bonita. E a árvore do Paraná, cadê ela? Ela tá lá? Lá na frente. Ah, vamos terminar aqui então primeiro. Tem a lasca de cabelo. Essas plantas. Guiné, mas oh, guiné oh, esse aqui. Ô, dona Marixi, isso aqui é uma planta que come, viu? É, esse aqui eu compro a queimação. Compra a queimação, né? É. Mas isso aí você pode comer normal, assim. É, pode fazer refogado isso aí. Ô, Penha. Oi. Eu acho que você vai ter que passar na frente ali. Ah, é? É, porque a dona Maria Cristina não conhece as plantas que tem no jardim dela. Não conheço mesmo, né? Ó, isso aqui... Isso aí é... Isso aqui a senhora pode fazer um refogadinho dela. É, tem bastante aqui. É. Então, fala aí, ó. O que que essa planta aqui você chama esse de guiné? Esse aqui nós chamamos de guiné. E é pra quê isso aqui? Ah, tem gente que come as bolinhas pretinhas dela, que coisa. E tem gente que diz que é pra mal olhado, sei lá. Ah, é? É banho. Eu conheço outra como sendo guiné. Então, se eu vou achar aí, eu te mostro. Ó, pra você ver, dá umas bolinhas, ela vai escurecendo, ficando pretinha, fica docinha. E aí come. A gente come ela. É. E o sabor da folha, você já comeu também? Não, não? A folha azedinha. Folha não, né? A folha azedinha. A folha azeda. A folha azeda, eu já experimentei. Ó, isso aqui é... É ah, não, é pimenta. Eu falei que era piracá. Ah, não, pimenta. Não é pimenta. Eu falei errado. É pimenta. Mas tem bastante plantinha. Tem manjericão, ó. Manjericão, senhora usa. Hortelã. Hortelã também tem? Então, tem. Pouca coisa eu conheço. É o que eu, de vez em quando, eu planto, né, mãe? Mas a senhora usa essas coisas? Sim. Usa? Eu uso na carne, né? Mas o pessoal não gosta muito, né? De tempero? É, manjericão. Ah, o que que eles gostam no tempero? Ah, é o normal só, né? Cebola, alho, só. Orégano eu não posso pôr, porque a minha menina tem alergia. Né? Então... Tem alergia a orégano, olha só. Tem pipoca inteirinha, Chico. Gente, essa orquidinha é muito linda, né? Então, essa aí foi a madrinha dela que deu pra minha mãe. Aí eu cuido, sabe? Como for. Tem um café aqui, né? Essa é igual a sua, Pé? Não, a minha é mais clara, a sua é mais forte. Tem o almeirão aí, o almeirão caipira, que a gente fala caipira. É. Ah, é? Tá, mas essa aí já é a obra da minha irmã. Essa aí... Ah, isso aqui é a Laura que cuida? É. Ah, tem a Maria. Aquela coisa pra rimar, como é que chama? Caninha do brejo, caninha né? Caninha do brejo. Aquela lá é caninha do brejo. É. Essa jabuticabeira dá? Produz. Produz. Até duas vezes no ano, três. E aqui que a Laura cuida? É. Agora tá precisando um trato aqui precisa mesmo. Cada ela sair muito, né? Uhum. Agora que ela vai começar a plantar. É, sim. Agora só falta a árvore que veio do Paraná. Ah, mostrar. É. A árvore do Paraná. A árvore do Paraná tá na frente lá. Ah, essa árvore aqui. É. Essa aqui veio lá, de lá. Legal. Só que ela cresceu, porque sei lá espodava, né? Aí ficava quadradinho, mas aí aqui nós não. Ainda tinha essa. Duas dessas. Essa aí que deu o que falar, né? Então, ela parece. Parece um cedro mesmo, né? Parece. Não tem a cipreste? Cipreste, é isso mesmo, é. Mas eu não consegui fazer muda dela, não.
É, mas tem que ter o clima certo, né? Isso aí é árvore que veio de outro lugar. Já veio pronta, né, praticamente. De 7 já era árvore velha, né? Então, uhum. Só que era podadinho, quadradinho. Eu acho que é isso então, Dona Maria Cristina. Sim. Vocês podem dar abraço, vocês duas, não? Aí eu por mim, pode, se eu quiser. Então vai. Um abraço de Jesus, né? É, rapaz, é. Um abraço de Deus, um abraço de Jesus, um abraço de Maria, um abraço de todo mundo.